Vem da São João aqui, viu? Olha o fogueirão. O fogueiro tá virado na porra aqui, viu? Olha. Olha a fogueira agora, viu? A fogueira mais linda do mundo. Ei, caramba. Tá dando 3 metros de altura a labareda. Só o filé, viu? Aí, ó, curtindo a casa. Todo mundo. É? Só o filé. São João não acabou ainda. Ó, ainda tem uma carninha aqui na brasa. Beleza. Boa noite pra todos e vamos curtir a fogueira.